diferentes opções para telemóveis. No exemplo que vos dei anteriormente, o enfoque era na questão da energia e nas emissões associadas. Aqui vamos ter muito mais categorias de impacto, que eu me vou abster de estar aqui a explicar. Elas, está feita ali a tradução daquelas siglas, mas não vamos entrar aqui em pormenor. O que é que eu gostava de reter daqui, ou de vos passar daqui deste slide? Portanto, este foi um estudo de avaliação de ciclo de vida que foi feito a partir de um cenário de referência, e o cenário de referência era um telemóvel de segunda geração. Portanto, o telemóvel já veio aí. E depois, à medida que se foram estudando diferentes opções de soluções para o telemóvel, foi-se vendo como é que variavam os impactos ambientais para aquelas categorias que têm a ver com a utilização de matérias-primas. O GW é o aquecimento global, a depressão da camada de ozono, etc, etc, etc. Portanto, as categorias de impacto ambiental mais relevantes, tipicamente, para estes estudos. E vemos que o aumento da dimensão do ecrã tem um impacto negativo, portanto, prejudica aquelas diferentes categorias. A utilização do telemóvel, daqueles clique-clac de abrir e fechar, também, sobretudo devido à presença de um segundo ecrã na tampa. Se optarmos por uma solução com um carregador dínamo, já temos ali uma série de quadradinhos a verde, porque há benefícios na fase de utilização, uma vez que utilizo energia humana para o carregamento do telemóvel. Depois temos algumas opções para o telemóvel em termos de reciclagem e cenários de fim de vida. E depois temos ali uma última linha que diz assim: se, em vez de durar 2 anos, que é o meu cenário de referência, o meu telemóvel durar apenas 1 ano, os impactos ambientais duplicam. Este é realmente o aspecto onde vale a pena investir neste cenário que estamos a estudar. E, portanto, voltando àquela nossa ideia de economia circular, não é? E dos diferentes vias e estratégias, mostra como é importante perceber realmente onde é que podemos ter mais benefícios e como a questão da durabilidade pode ser extremamente importante. Dito de outra forma, se eu duplicar o tempo de vida do telemóvel e, em vez de 2 anos, passar para 4, tenho um benefício bastante grande também. Agora, passar de 2 para 4. Isto, à partida, contraria o interesse económico-financeiro das empresas. O Walter Stiel, já acho que esteve o ano passado em Portugal, houve um evento no Porto, uma iniciativa do BCST Portugal com a ANJO, com a Associação Nacional de Jovens Empresários, em novembro de 2017, não sei se tiveram a oportunidade de lá estar, ele esteve lá presente, e ele definiu aquilo que chamou o princípio da inércia. Não repare o que não estiver partido, não refabrico o que puder ser reparado, não reciclo o que puder ser refabricado e substitua ou trate apenas a menor parte possível, de forma a manter o valor económico existente. E a minha pergunta é: para quem? Valor económico para quem? E, portanto, volto à mesma pergunta. Esta estratégia de aumento da durabilidade dos produtos, que nós vemos que para muitos produtos faz todo o sentido do ponto de vista ambiental, vai contra aquilo que é o interesse das empresas? Eu diria que sim e não. Depende. Depende do tipo de mercado, depende do modelo de negócio que eu tiver, pode ser exatamente o contrário, ser do meu interesse a empresa que o produto dure o máximo possível. Dei-vos o exemplo da Philips. Naquele modelo de negócio, para a Philips, a durabilidade das lâmpadas é essencial. E depende também, obviamente, do horizonte temporal em que nos colocarmos, porque se calhar no curto prazo uma rápida obsolescência e substituição dos produtos é interessante para as empresas, mas com o esgotamento dos recursos, a flutuação dos preços das matérias-primas, etc., pode-se transformar numa ameaça para as empresas. E, começando ali pela questão do mercado, depende do mercado e depende do segmento do mercado para o qual eu estou a vender, estas janelas austríacas têm 30 anos de garantia. E cada vez mais os consumidores ou alguns clientes estão dispostos a valorizar e a ter um investimento inicial maior para terem um produto de elevada durabilidade. Portanto, isto para dizer, não há uma resposta absoluta, depende muito da estratégia
da estratégia das empresas. A outra questão, portanto, que vos disse é um modelo de negócio em que passa a ser, em que o produto sendo da propriedade da empresa, a empresa passa a ter interesse na sua manutenção na economia. E então, este cartaz que diz a despropriedade é o novo normal. Não sermos proprietários é o novo normal. Isto não é bem verdade. E não é verdade para tudo, não é? E há muitos produtos. Mas, de acordo com este estudo, mais de um em cada dois americanos alugaram, fizeram leasing ou pediram emprestados produtos que eram tradicionalmente comprados nos últimos dois anos. Enfim, há uma tendência no mercado, todos assistimos a isto, para passar, de facto, da venda de produtos para o aluguer, o leasing, o empréstimo, a utilização, etc. E ali temos o Brequim, não é? O nosso ministro do Ambiente gosta muito deste exemplo do Brequim. Quem já esteve em alguma palestra com o ministro, ele deu o exemplo tradicional do Brequim, diz sempre que, ainda por cima, não sabe fazer furos e que tem um Brequim e utilizou uma vez. E se calhar lá no prédio, cada um tem o seu brequim em casa, e isto é um total contrassenso, não é? Porque a taxa de utilização é muito baixa e, na verdade, nenhum de nós tem a ambição de ser proprietário de brequins. Eventualmente, precisamos de fazer fujo na parede. E, portanto, o que se coloca aqui é a questão da função. E no caso do carro, eu preciso de um carro, preciso de mobilidade, ou até podemos esticar este conceito um bocadinho mais e perguntar, preciso de acesso qualquer coisa. Enfim, nós hoje em dia fazemos eletronicamente uma série de coisas que antigamente nos obrigavam a ir às finanças ou à biblioteca, etc, etc, etc. Portanto, já nem é a questão da mobilidade. Mas mesmo falando em questão de mobilidade, precisamos de um carro ou precisamos de mobilidade? E mais uma vez eu vou apelar ao vosso pensamento de ciclo de vida para compararem três opções, que são três modelos de negócio, que tem a ver precisamente com a utilização do carro sem ser proprietário do carro. O leasing, em que temos um único utilizador. O sharing, ou o aluguer, em que temos não apenas um único utilizador, mas temos utilizadores sequenciais. E o pooling, em que temos utilizadores simultâneos. Portanto, em nenhum destes modelos de negócio, a pessoa é dona do carro. Acede ao carro. É um modelo de acesso, faz parte de uma economia de acesso. Qual destes modelos é que será mais interessante do ponto de vista ambiental? O pooling. O transporte coletivo seria, obviamente, outra hipótese, mas não está aqui isto. É o pooling, obviamente, porque temos aqui dados de ciclo de vida de três tecnologias de carro, não é? Aqui são os carros mais comuns, não é? Motor de combustão interno. E, portanto, a azul é a fase de fabricação, a verde é a fase de operação. Portanto, precisamos realmente sempre de pensar o ciclo de vida quando fazemos opções em termos deste tipo de estratégias. E, portanto, pensar o ciclo de vida num modelo circular deixa de ser modelar o ciclo de vida da forma convencional. Neste primeiro esquema, o fecho de ciclo é aqui feito ao nível dos materiais, ao nível da reciclagem, mas podemos modelar isto de outras formas, não é? Neste exemplo, no final da primeira vida do produto, ele pode ser reciclado e, portanto, o seu ciclo de vida subsequente começa aqui com o processamento dos materiais. Pode ser refabricado e, então, começa aqui na fase de fabricação. E isto pode-se complicar imenso. Eu nem vou dar ao trabalho de tentar, nem sei, explicar-vos isto tudo muito bem. Não fui eu que fiz este modelo, mas isto é um modelo de ciclo de vida que contempla a redução, a reutilização, a refabricação, a reparação, enfim, isto pode-se complicar imenso quando estamos a estudar o ciclo de vida de diferentes opções. E, realmente, é uma área emergente, é uma área que está em início. Ainda há muito poucos estudos de ciclo de vida que contemplem todas estas opções. É uma área que começa,
mas que só é possível também dar a resposta utilizando ferramentas de avaliação de ciclo de vida. Existem no mercado softwares de apoio à realização destes estudos, alguns deles para especialistas em avaliação de ciclo de vida, outros de utilização mais fácil, mais limitados, mas para não especialistas. E dois dos mais, enfim, dos mais conhecidos no mercado, três, o Gabi, o Humberto e o CimaPro são talvez os mais divulgados. O Gabi já tem um módulo que inclui a avaliação da circularidade e essa avaliação de circularidade é feita segundo uma ferramenta, para quem tiver interesse aconselho que consulte, foi uma ferramenta desenvolvida mais uma vez pela Fundação Ellen MacArthur, em parceria com a Granta Design, e é um indicador da circularidade de materiais. É uma ferramenta em Excel, extremamente simples de preencher, em que o resultado é um indicador destes, em que 100% de circularidade corresponde a 1, 0% de circularidade corresponde a 0, e este valor é calculado através do preenchimento, andando com esta barrinha para trás e para a frente, de alguns indicadores, bastante poucos. Portanto, em termos das matérias-primas que são utilizadas no meu produto, interessa saber a percentagem que na origem foi reutilizada ou reciclada e a eficiência de reciclagem, o que é que vai acontecer no final de vida ou no final daquela vida, não é? Porque é o que a economia circular também nos desafia, é perguntar qual é a vida, a próxima vida deste produto. Portanto, que percentagem é que vai ser reutilizada e reciclada e a eficiência de reciclagem pós-utilização e depois acrescenta-lhe ainda dois indicadores, a durabilidade do produto em relação à média da indústria ou do setor e a intensidade de utilização, por exemplo, através de modelos de negócio assentes na partilha, etc., como eu ilustrei, em relação também à média da indústria. E, portanto, o preenchimento destes indicadores permite-nos calcular um indicador de circularidade. Obviamente, isto tem muitas limitações. Não me diz, por exemplo, se existem materiais tóxicos no meu produto. Não me diz absolutamente nada sobre o consumo de energia do meu produto. Portanto, é um indicador, mas, e era um bocado esta a mensagem que eu vos queria passar, tem de ser integrado com outras ferramentas que nos permitem, como eu vos mostrei, avaliar outras questões. Os consumos de energia, as diferentes tipologias de impactos. No caso do Gabi, existe um módulo do software que permite fazer o cálculo do indicador de circularidade da Fundação Ellen MacArthur. No caso do CimaPro, eles propõem uma metodologia de 7 passos para quem faz uma avaliação do ciclo de vida poder modelar também o indicador de circularidade e obter um estudo que, simultaneamente, tem dados de circularidade e tem dados de impactos ambientais para as outras categorias de impacto. Concluir. Espero que tenha sido acessível, que tenha sido compreensível e minimamente interessante. A esmagadora maioria destes conteúdos encontram-se disponíveis, ou estarão disponíveis, estão neste momento em fase de teste, para ser totalmente verdadeira, num projeto que eu estou a coordenar, que se chama CATCH, e é uma aliança de conhecimento sobre o desenvolvimento de produtos, serviços e modelos de negócio para a economia circular. É um projeto que engloba parceiros de Portugal, Espanha, Áustria e Dinamarca. Em cada país temos um centro de conhecimento, uma empresa, uma universidade. E o objetivo é desenvolver materiais de formação que permitam incluir estas temáticas nos currículos universitários de cursos de design, de cursos de engenharia e não só. Um dos primeiros casos de sucesso deste projeto é que a Universidade de Aveiro abriu este semestre, pela sua primeira vez, uma disciplina de design circular a que acedem os alunos de design, mas também os alunos de várias engenharias e alunos de economia. Temos uma turma, ou eles têm uma turma verdadeiramente multidisciplinar e que, enfim, está a ter acesso aos materiais que aqui estão a ser desenvolvidos e que incluem módulos teóricos, um grande conjunto de ferramentas práticas. Temos 7 ferramentas práticas de implementação da economia circular e nos outros países temos um arranjo semelhante, universidades, empresas,
E, portanto, convido-vos a que consultem o site, que se tiverem interesse, se inscrevam como stakeholders, enviem-me um e-mail. E pronto, e basicamente era isto que eu vos queria transmitir para início de conversa hoje. Obrigada. Vamos, como sempre, dar início a um debate. Eu vou pedir que se identifiquem quando puserem as vossas questões. Vamos recolher três perguntas, três respostas, três perguntas, três respostas, para ver se é mais ágil. Quem é que é o primeiro por as vezes? Meu nome é Pedro Almeida, eu faço trabalhos de ambiente em relação ao tratamento de águas e perguntas a ver com isso. Como é que isto faz mais uma confusão do ponto de vista económico, por exemplo, temos áreas que são importantes como a moda, por exemplo, carros, temos os anos de cores diferentes. Como é que isto, como que se enquadra isto e se convence alguém que realmente tem de ser assim? Questões? Muito obrigada. Em relação àquela questão muito interessante das chávenas de café, como agora se questiona a necessidade de retirar chávenas de plástico, chegou-se à conclusão que as de cerâmica poderão ser melhores. Mas eu penso que é preciso avançar ainda um bocadinho mais no ciclo de vida, porque, por exemplo, o consumo de água para lavar as chávenas, o detergente usado e o impacto desse detergente para uma grande superfície, para a restauração, para uma cantina universitária, afinal, qual será a melhor opção daquelas? Das que mesmo. Muito boa tarde a todos e a todas. Chamo-me Rui Manuel Rodrigues, sou geógrafo de formação, ex-FCSH-UNL. Eu não vou alongar muito na questão que vou fazer, mas uma situação que me assusta muito, e este debate confirmou, que é como é que se pode gerir os resíduos para eles serem introduzidos na economia circular. Como é que se vai começar a gerir uns resíduos que se acumulam cada vez mais e mais e mais e mais? Já todos apanharam do que é que estou a falar. Material eletrónico, computadores, telemóveis, etc. Quer dizer, falta logo começar com as próprias recolhas em ecopontos dos próprios materiais eletrónicos. Já para nem falar de pilhas. Eu acho que temos aqui um material enorme, como sabem, não sou de engenharia, mas temos aqui um potencial de reciclagem, etc. Enfim, pronto, é só. Obrigado. Ok, muito obrigada pelas vossas perguntas. Começando pela questão da moda, dos carros, como é que se convence as pessoas? Realmente não é fácil. E eu acho que, se não ficou patente da minha apresentação, eu gostaria que tivesse ficado. Isto não há uma solução para todos estes problemas. Há múltiplas soluções. Desde quem defenda que temos de caminhar para peças de vestuário biodegradáveis, porque a questão da moda vai estar sempre na prioridade da escolha dos consumidores. E, portanto, mais vale aceitar isso. Não termos ambições de que as pessoas comprem menos roupa, substituam menos vezes, façam uma personalização, que é outra via, não é? A questão da customização, da personalização, de podermos nós arranjarmos a nossa roupa e ficarmos com uma peça única. Há, nomeadamente na Suécia, um estudo chegou à conclusão que isto poderá ser interessante para uma franja tão pequenina do mercado, que é mais interessante apostar, por exemplo, na compostagem de roupas, o que significa uma grande mudança tecnológica na indústria, mas que já existe, por exemplo, na Alemanha, é uma solução que começa a ser preconizada. É um aspecto. O outro aspecto é a questão da recuperação dos materiais têxteis. Tem-se vindo a trabalhar muito nisso. Há algumas empresas que já recebem
H&M, sem fazer que passe a publicidade, não é? Mas há empresas que recebem peças utilizadas, há empresas inclusivamente, intimíssima, pronto, outro nome, que dão um valor a quem for entregado uma peça, nesse caso de roupa interior, já em fim de vida, portanto, e depois trata-se de recuperar aqueles materiais. A reciclagem, a separação dos materiais textas é também altamente problemática porque é extremamente onerosa em termos financeiros, mas também aí há novos desenvolvimentos tecnológicos, há hoje em dia computadores extremamente sofisticados que conseguem, sem sequer haver necessidade de marcação, identificar fibras e depois com sistemas de sobre-separar de forma já muito eficiente materiais para poderem ser, aí ao nível dos materiais reciclados, para serem reintroduzidos na indústria. Portanto, não sei qual vai ser a solução e a solução não será a mesma para todas as tipologias de produtos e para todos os tipos de mercados, mas é um caminho que se vai fazendo. Agora, uma coisa é certa, eu só acredito. É certo que vai havendo evoluções de mentalidades e as pessoas, e nós vemos que os jovens hoje vivem de uma forma muito mais desmaterializada do que se vivia aqui há uns anos atrás, simplesmente porque isso é muito mais confortável. Hoje em dia vai-se uma casa de pessoas muito jovens e não se vê um único CD, não se vê um único DVD. Virtualização. Isto tem tudo a ver. Não é bem com a economia circular no sentido mais clássico, mas acaba por ser. Quer dizer, temos a função, porquê? Porque acedemos às músicas, aos filmes, etc, etc, através do computador. Há a questão da mudança dos padrões de vida, mas isto para mim só funciona na medida em que as pessoas encontrem realmente mais valias do conforto, mais valias financeiras, porque senão não funciona. E, portanto, e é este o desafio que fica para todos nós, para as empresas, sendo que não se faz economia circular a nível de uma empresa. Se calhar nem sequer a nível de um setor. Portanto, isto é um movimento que tem de envolver os diferentes setores da sociedade. Realmente, a transição dos carros tradicionais para o carro elétrico vai ser uma evolução bastante importante, está a ser uma evolução tecnológica bastante importante, mas isso não nos impede os problemas de congestionamento de tráfego, de acidentes, etc, etc. Portanto, há medidas e há medidas políticas que têm de ser tomadas, sei lá, desde zonas que só são acessíveis, onde só é permitido circular, e isto esteve em vigor em São Paulo, aqui há uns tempos, em determinadas zonas só podiam circular carros que tivessem duas pessoas. Carros só para uma pessoa não podiam circular em determinados viadutos. Portanto, medidas políticas também para encorajar estas questões. E depois, eu penso que muitos destas alterações de padrões de comportamento são completamente diferentes se estivermos num cenário business to consumer e se estivermos num cenário business to business. Porque as escolhas enquanto empresa são completamente diferentes porque há economias de escala, porque não há a questão do valor emocional, do valor efetivo, do status associado a um determinado objeto, ou poderá não haver em determinadas situações, e portanto muitos destes modelos, posso-vos dar um outro exemplo, a questão da interface. Eu falei-vos do exemplo das alcatifas feitas a partir de redes de pesca, mas eles foram também pioneiros num outro modelo de negócio muito interessante e que também tem a ver com o que estou a falar, que é o aluguer, através de um contrato mensal, de pavimentação, no caso com a alcatifa de espaços. Um espaço como este tem zonas de muito maior desgaste e zonas de muito menor desgaste. O que é que a interface fez? Portanto, instalando quadrados de alcatifa, isto permite uma substituição apenas nas zonas de maior desgaste e o cliente paga uma mensalidade para ter o seu espaço com bom aspecto, inclusivamente fizer uma alteração de layout ou de decoração, etc. A empresa responde. Isto é o tipo de negócio que faz sentido num contexto business to business. Num contexto de consumidor final é diferente. Portanto, enfim, não sei se respondi de alguma forma à sua pergunta, mas mais lançando pistas para a problemática do que propriamente uma resposta, porque isso é muito difícil. Em relação à questão que colocou de se considerar o consumo de água com o consumo de detergente, eu neste caso, neste estudo concreto, penso que não foi, pelo tipo de dados que ali estão.
mas a esmagadora maioria dos estudos que comparam estas soluções, obviamente, entram em linha de conta com essa questão. Depois há a questão do conforto. Lá está. A questão do conforto e a questão das mentalidades, não é? Que é a vertente social, se quiser, que não esteve aqui muito presente nesta equação, e aliás, é uma das críticas que é feita à economia circular, é que esquece um bocadinho as pessoas, incluindo-as na equação, esquece um bocadinho a questão das pessoas, mas obviamente que sim, um estudo de avaliação do ciclo de vida, e não é nada difícil modular esses aspectos de consumo de água, consumo de detergentes, etc. E já não me lembro da terceira pergunta. Qual é que foi a terceira pergunta? Os resíduos eletrónicos. Pois é, o que é que eu lhe posso dizer sobre isso? Há realmente ainda grandes obstáculos do ponto de vista tecnológico para a recuperação dos materiais desses resíduos de uma forma economicamente viável. Esse é um aspecto. Está-se a avançar. E acredito que dentro de alguns anos será consideravelmente mais barato fazer essa recuperação. A quantidade de materiais valiosos que existe nos resíduos eletrónicos, as minas urbanas, tem um valor potencial enormíssimo. Falta, de facto, resolver algumas questões de recuperação em fábrica desses materiais. Agora, é necessário também que haja incentivos para que as pessoas os vão entregar. E como sabem, por exemplo, no caso concreto dos telemóveis, existe já a possibilidade, se for um smartphone, se for um de geração anterior, não. Eu posso entregar e dão-me um determinado valor por este telemóvel em fim de vida, e isso é um incentivo, de facto, para que, independentemente de haver os pontos de eletrão, onde umas pessoas vão, outras não vão, enfim, os modelos de resíduos, até mesmo de resíduos de embalagem, voltam a apostar muito numa compensação financeira, seja pela tara de uma garrafa, porque realmente se chegou à conclusão que são os modelos mais eficazes do ponto de vista da recolha dos resíduos. Mais questões? Boa tarde a todos. Sou a Mónica e neste momento estou a fazer mestrado em planeamento e ordenamento urbano. O desafio que eu coloco-vos é qual é a importância da economia circular no território. Estive aqui e percebi que foi pouco falado a economia circular ligada ao território, sendo que é muito importante também porque muitas atividades da economia linear tem impacto no território. E eu gostaria de saber se estão a estimular pessoas e comunidade científica, os académicos, sobre esta questão. Está a referir-se concretamente a que impactos? Pode ser impactos ambientais. Aqui falaram, mas eu acho que falaram muito pouco sobre, sobre impactos ambientais que poderia ter. Eu, por acaso, ia pegar na questão por outro lado, ia pegar na questão da economia circular do ponto de vista da criação de emprego, do potencial de criação de emprego, do potencial de fixação de populações, porque muitas destas soluções de que falamos, a questão da reparação, por exemplo, o aumento da reparação, a possibilidade de atualização estética, tecnológica dos produtos, que é importante para a economia circular, ora, isto só funciona se efetivamente houver quem faça essa reparação. E isso pode ser desde a empresa que fabrica, que tem um ponto de recolha onde se vai devolver o produto e é enviado lá para uma fábrica na Alemanha ou na Holanda, qualquer coisa assim, o produto volta reparado, até o recuperarmos um bocado uma economia mais local, em que temos, de facto, uma nova dinâmica económica e uma possibilidade de criação de emprego e de fixação das populações. E porquê isto se torna bastante interessante? Porque a transição de produtos para serviços, como é o caso agora que estamos a falar da questão da reparação, pode ter aqui um efeito perverso extremamente importante, que é o aumento do transporte. Se eu passar a ter de transportar imensas coisas, porque vou
prestar serviço às pessoas, ou porque vou recolher para reparar, ou porque vou entregar para as manutenções, para as atualizações, etc. O impacto ambiental do transporte pode ser tão elevado que anula completamente os outros benefícios que eu tenho. Portanto, o outro style de que eu vos falei, mostrei-vos o princípio da inércia, ele dizia, com interesse realmente, a economia circular também é muito uma economia local. E, portanto, nessa medida, eu penso que vou um bocadinho de encontro à questão do impacto no território e nas atividades no território. Outra questão extremamente importante é a questão dos materiais de construção, dos resíduos de construção e demolição. É também uma oportunidade e um grande desafio.